Estamos aqui hoje na Cachoeira do Dino, Iguaí, Bahia. Eu sou Carlos, aqui Joelma, minha esposa. Nós somos o casal Jocá. E é com muito prazer que estou tendo a oportunidade de falar para agradecer. E nessa magnitude desse lugar lindo, a gente entende o quanto Deus é maravilhoso. O quanto Deus é por nós. Porque só Ele para fazer uma obra dessa, num lugar desse. Com tamanha perfeição. Né? Com tamanha perfeição. Então, a palavra aqui, para você que nunca veio Iguaí, é gratidão. Olá, galera do canal de Rubens, eu sou Dani Almeida, eu tô aqui em Iguaí, juntamente com o pessoal do Motorhome Bahia. Nós que somos lá de Conceição do Coité, prestigiando esse evento lindo e conhecendo uma beleza natural maravilhosa aqui em Iguaí, né? Um lugar que tem um potencial turístico muito grande. A gente quer parabenizar também a organização, a Prefeitura de Iguaí pelo apoio e dizer que a gente está muito feliz em visitar esse lugar, em conhecer, né? Iguaí entrando mais uma vez aí para a Rota do Turismo Baiano. Mais uma opção de lazer, de contato com a natureza, umas cachoeiras maravilhosas que vale a pena todo mundo conhecer. Oi, bom dia pessoal! A gente está aqui, é a nossa primeira viagem de motorhome aqui encontrando esse grupo. E para nós é uma felicidade muito grande conhecer tanta gente e principalmente num local como Iguaí, com tanta a receptividade do povo, toda a organização, tudo que fizeram e poder ver essa natureza aqui como abençoada, né? Que Deus nos deu e que a gente pode estar tendo acesso a isso e conhecer esses lugares lindos. Iguaí está de parabéns e toda a equipe que organizou esse encontro para nós. Olha, tirando a hospitalidade do povo de Iguaí, essas cachoeiras são maravilhosas. Melhor ainda, a hospitalidade do povo. Venham conhecer Iguaí, vocês não vão se arrepender. Essas cachoeiras são lindas. Amigos, é um fato inédito estarmos num lugar desse tão maravilhoso, junto com o Antônio Gomes, que representa a ANACAMP, que é a Associação Nacional, junto com o Hélito, que foi o braço direito desse encontro, e junto com o prefeito Rony, que não mediu esforços para que todo o sucesso desse evento fosse alcançado. Prefeito, eu quero agradecer de coração, em nome de todas as pessoas que estão aqui, cerca de 200 pessoas que vieram de todos os recantos do Brasil, de Santa Catarina ao Rio Grande do Norte. Muito obrigado, prefeito. Vamos ficar sempre lembrando dessa imagem. Permita Deus que a gente possa reeditar isso no próximo ano, nos próximos anos. Obrigado, prefeito. Seu Pompilho, esse evento de motorhome que está acontecendo em Iguaí hoje, quantos já foram realizados na Bahia? Nessa grandeza é o primeiro. Na Bahia, né? Na Bahia. Bahia, certo. E com relação ao Nordeste? A mesma coisa. Foi o maior evento realizado dentro do Norte e Nordeste.
Pois é, gente, eu fico muito feliz. Nós estamos num período político. Estou com o prefeito da cidade de Guaí e minha agenda hoje estava totalmente cheia. E eu anulei toda a minha agenda. Estou aqui de short, descalço, ajudando a recepcionar a todos os participantes do motorhome do país inteiro, de diversos estados, inclusive dois empresários, certo? Que é tipo concessionária, que constrói a casa, o motorhome. Então, isso é muito importante para Iguaí, para todos nós, divulgar a nossa cidade para o país inteiro, mostrando as nossas belezas naturais. Esse turismo ecológico, que é o mais cresce no mundo, é o turismo ecológico, que é o de Iguaí, com morro, com vales, com os 30 rios, mesmo com esse aquecimento global todo, com as 180 cachoeiras catalogadas, né, com as 3 mil nascentes que temos aí na nossa região. Isso é muito importante. Além de tudo, 48% da nossa população mora na zona rural, como vocês observaram, pequenas propriedades, ou seja, reforma agrária natural. E 52% mora na zona urbana. E isso aquece ainda mais a economia da nossa cidade. É uma economia diversa. Nosso município produz a mandioca, que vem a farinha, né? Que vem também a cana-de-açúcar, que faz a cachaça, que faz a rapadura, certo? Tem o cacau, vocês passaram ali na rocinha de cacau. Muita gente na área da pecuária tira leite, outros criam boi gordo, certo? Nós fornecemos chuchu e maracujá para diversas cidades da Bahia. Então, isso é uma cidade com economia diversa. E é por isso que é a cidade que mais cresce no médio sudoeste da Bahia. Vê agora o polo da DAIS para gerar 3 mil empregos em Iguaí. Então, é uma cidade que cresce a cada dia. E eu fico feliz por ser filho de Iguaí, certo? E faço questão de apoiar diversos eventos, certo? Que o Ministério, que a Secretaria de Turismo do Estado da Bahia, certo? Sediou, sendo o primeiro evento realizado na nossa cidade. E nós falei para o doutor Etomado ainda há pouco, nós não medimos esforço para participar, para ajudar, porque a cidade de Iguaí cresce a cada dia. Uma época, quando realizava uma exposição no calendário estadual da Secretaria de Agricultura, veio vários empresários para a exposição. E o pessoal da Ceborim, uma loja de material de construção muito grande em Conquista, quando viu o ente de construção civil na nossa cidade, me procurou se eu dava um apoio logístico, máquina para tal, que já ia comprar um terreno e está ali a Mercantil Bulhões, que é do grupo da Ceborim, certo? E é assim que nós trabalhamos, pensando no povo da cidade, com a política diplomática, certo? Porque nós temos que estabelecer diplomacia, diálogo, certo? Para o nosso trabalho não existe lado A nem lado B, existe o povo de Iguaí, existe o progresso de Iguaí. Muito obrigado, gente, por estar aqui visitando a nossa cidade. Eu estou muito feliz, tanto é que estou muito à vontade, falando novamente de short, descalço. Vou tomar um banho agora aqui na Cachoeira do Dino, mostrando ali aquela cachoeira maravilhosa, certo? Mesmo nesse período que não está chuvoso na nossa região, mas se observa a quantidade de água que está caindo ali ainda. Muito obrigado, gente, que Deus continue abençoando vocês e realizando eventos como esse nos rincões do nosso Brasil. Obrigado.